Feliz demais aí pela vitória, pela classificação. O time se impôs, conseguimos sair daqui com um grande resultado, uma grande atuação. Feliz pelo desempenho pessoal da equipe também, todos de parabéns. E vamos, estamos juntos aí, vai Corinthians! Muito feliz pelo jogo, pela vitória, pela classificação. Acho que a equipe fez um bom jogo, diferente aí do... Independentemente do campo, da dificuldade, acho que a equipe conseguiu fazer os gols e fazer um jogo seguro. E agora é projetar já a próxima fase, agora pensar no brasileiro também e seguir em frente, porque tenho certeza que esse ano vai ser muito vitorioso como foi o ano passado, mas vamos buscar coisas melhores ainda, valeu? Obrigado, Fiel, aí pela torcida e tamo junto. Vai, Corinthians!